Começa agora pela TV Novo Tempo, mais um programa Evidências, na busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. E por falar em Bíblia Sagrada, ela afirma em diversas passagens que a natureza é um segundo livro que nos revela interessantes características do ser de Deus. Noutras palavras, a Bíblia pode não ser conhecida por todas as pessoas em todas as partes da história ou das épocas humanas, mas a natureza, ela sempre esteve aí, revelando a existência de um Criador. Veja o que escreveu o apóstolo São Paulo a esse respeito. Portanto, a ira de Deus é revelada no céu contra toda impiedade e injustiça dos homens, que suprimem a verdade pela injustiça. Pois o que de Deus se pode conhecer é manifesto entre eles, porque Deus lhes manifestou. Pois desde a criação do mundo, os atributos invisíveis de Deus, seu eterno poder e sua natureza divina, têm sido vistos claramente, sendo compreendidos por meio das coisas criadas, de forma que tais homens são indesculpáveis. Romanos capítulo 1, versículos 18 a 20. De fato, mesmo em meio ao caos ou à poluição das grandes cidades, ainda podemos ver na natureza vários traços revelando algo a respeito do Criador. E por mais que alguns objetem, deixe-me dizer o seguinte para você. Ao observar o design de um avião, com seus equipamentos, asas, eficácia de voo, etc., somos automaticamente induzidos a pensar que uma mente inteligente inventou e fabricou o avião. E se assim for, que tal meditar sobre as aves? Veja o seu voo tão ou mais complexo do que as aeronaves mais poderosas que conhecemos. Não seriam elas igualmente fruto de uma mente inteligente? Noutras palavras, eu passarei a crer na possibilidade de um evolucionismo ateísta, isto é, que as aves não precisam de um criador para justificar a sua existência, naquele dia que alguém me mostrar um avião supersônico todo completo e que não tenha sido inventado nem fabricado por ninguém. Um avião que teria surgido por acaso no pátio de um aeroporto qualquer. Veja, é uma questão de lógica, apenas lógica. Na época de Newton, pensava-se num universo repleto de leis. Mas com Albert Einstein, esse universo adquire um começo e uma energia que justifiquem a sua existência. E finalmente hoje, com o DNA, processa-se o que os especialistas chamam de informação. Agora veja, como haverá lei sem um legislador que a estabeleça? Como haverá começo e energia sem que haja um detonante ou um detonador desta energia? E finalmente, informação. Como haverá informação sem que haja uma mente inteligente para produzi-la e codificá-la? É por isso que podemos racionalmente dizer que a existência de Deus é necessária para explicar a existência do próprio universo. Ou, como diz o salmista, os céus proclamam a glória de Deus, e o firmamento anuncia as obras de suas mãos. Salmo 19, versículo 1. Os céus proclamam realmente a glória de Deus. Agora, qual seria o tamanho desse universo produzido por Deus? O universo em que vivemos é muito maior do que a nossa limitada compreensão. De acordo com os astrônomos, só podemos observar uma pequena parte do universo, e essa já é grande o bastante para deixar qualquer um confuso. Só para você ter uma noção do tamanho do universo observável, basta dizer que a Terra, isto mesmo, nosso planeta Terra, em relação a este universo, seria como um vírus da gripe em relação ao tamanho do sistema solar. Já pensou? As dimensões são tão absurdas que é praticamente impossível visualizar esta informação mentalmente. Mas vamos tentar aqui facilitar as coisas para você. Vamos começar pelo nosso sistema solar. O sistema em que vivemos, todos sabem, gravita em torno do Sol, que é o nosso astro-rei. Na verdade, trata-se de uma estrela de quinta grandeza. Ao seu redor giram os planetas comumente chamados de Mercúrio, Vênus, Terra, que é o nosso endereço, Marte, Júpiter, Saturno, Urano, Netuno e Plutão, que hoje é considerado um planeta anão. Quem na pré-escola não foi incentivado a construir um sistema solar em miniatura? Os alunos se divertem ao fazer numa folha de papel ou de isopor uma maquete do que supõem que seria o sistema planetário em que vivemos.
alguns trabalhos são realmente muito bons, muito interessantes. Mas ainda bem que nenhuma dessas crianças teve de fazer uma maquete em escala do sistema solar. Senão, a sala de aula não seria grande o bastante para caber toda aquela maquete, ou a maquete de apenas um dos alunos. Quer ver? Eu vou fazer uma comparação para você. Vamos supor que o Sol fosse do tamanho de uma maçã. Isto mesmo, do tamanho de uma maçã. Nesta mesma escala de tamanho, a Terra seria um grão de areia circulando a uma distância de 9 metros da maçã. Júpiter, que é 11 vezes maior do que a Terra, seria um caroço de cereja circulando a uma distância de 60 metros da maçã, ou seja, uma quantidade de um quarteirão e meio de distância entre um e o outro. Saturno seria outro caroço de cereja, a uma distância dessa vez de 120 metros, ou dois quarteirões inteiros longe um do outro. E finalmente Plutão seria outro grão de areia, a uma distância de 600 metros. Noutras palavras, seriam necessários 10 quarteirões de distância para se fazer uma maquete em escala do sistema solar, seguindo como parâmetro o tamanho de uma maçã no lugar do Sol. E veja mais esta curiosidade. Esta foto de satélite mostra a estrela Alfa Centauro, que é o conjunto estelar mais próximo do nosso sistema solar. Aqui você tem as três principais estrelas: Próxima, Alfa Centauro A e Alfa Centauro B, todas colocadas em relação ao tamanho do nosso Sol. Pois bem, estas, como eu disse, são as estrelas mais próximas do nosso sistema solar. Em outras palavras, elas estão mais próximas do nosso astro-rei do que qualquer outra estrela que você vê no céu. Agora você vê. Se assim é, tomando novamente o tamanho de uma maçã como escala de tamanho, se o nosso Sol fosse uma maçã, Alfa Centauro seria outra maçã a uma distância de 2 mil quilômetros desta. E esta seria a média das estrelas comparando esta escala de tamanho. Ou seja, o Sol seria uma maçã colocada em Florianópolis e Alfa Centauro, uma outra maçã colocada em Salvador. Então, como você vê, o universo é relativamente falando vazio. As coisas, as estrelas, os planetas não estão agrupados umas às outras como se estivessem com falta de espaço. Pelo contrário, estão bem espalhadas, cada uma em sua órbita. Mas voltando a falar em estrelas, você já parou para pensar quantas estrelas existem no universo? A olho nu, somos capazes de contar cerca de 6 mil estrelas no céu. Agora, se usarmos um binóculo, mesmo pequeno, ou uma luneta como a de Galileu Galilei, esse número sobe para mais de 30 mil, e telescópios mais potentes podem revelar mais de 1 milhão de estrelas. Mas isto ainda não é nada perto do cômputo total do universo. De acordo com imagens capturadas pelo telescópio Hubble, no universo existem cerca de 120 bilhões de galáxias, cada uma contendo cerca de 100 bilhões de estrelas cada uma. Assim, o número de estrelas seria a multiplicação de 100 bilhões vezes 120 bilhões. Já pensou? E tem astrônomo que ainda acha que o número pode ser 10 vezes maior do que isto. Agora, compare esses extraordinários números com a espantosa declaração de Isaías acerca do Deus Todo-Poderoso que fez todas essas coisas. Isaías escreveu: Levantai ao alto os vossos olhos e vede, quem criou estas coisas? Foi aquele que faz sair o exército delas, segundo o seu número. Ele as chama a todas pelos seus nomes. Por ser ele grande em força e forte em poder, nenhuma faltará. Porque dizes, ó Jacó, e falas, ó Israel, o meu caminho está escondido ao Senhor, e o meu juízo passa despercebido ao meu Deus? Não sabes, não ouviste, que o eterno Deus, o Senhor, o Criador dos confins da terra, não se cansa nem se fatiga? É inescrutável o seu entendimento. Ele dá força ao cansado e aumenta as forças ao que não tem nenhum vigor. Os jovens se cansarão e se fatigarão, e os mancebos cairão. Mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão com asas como águias.
correrão e não se cansarão, andarão e não se fatigarão. Isaías capítulo 40, versículos 26 a 31. Você prestou atenção no que foi dito? Você viu? Deus faz sair o exército de estrelas, todas bem contadas, isto é, Ele conta o seu número, conhecendo cada uma pelo seu nome. Isto é simplesmente incrível. A Bíblia ainda diz mais coisas a respeito da grandiosidade desse Deus. Veja, por exemplo, o texto de 1 Crônicas, capítulo 29, versos 11 a 12. Assim diz o texto. Teu, Senhor, é o poder, a grandeza, a honra, a vitória e a majestade. Tudo é Teu quanto há nos céus e na terra. Teu, Senhor, é o reino, e Tu te exaltaste por chefe sobre todos. Riquezas e glória vêm de Ti. Tu dominas sobre tudo. Na Tua mão há força e poder. Contigo está o engrandecer e a tudo dar força. São muitas as passagens nas quais a Bíblia revela Deus como um ser grandioso, superior, definitivamente acima da nossa capacidade de compreensão. A teologia também afirma essa verdade, descrevendo a Deus como incompreensível. O que não quer dizer que ele seja irracional ou absurdo, pelo contrário, é apenas uma maneira de nos lembrar que a nossa mente ainda é pequena demais para entender. Por isso, o famoso teólogo medieval chamado Tomás de Aquino afirmou: a teologia até hoje tem falado muito do que Deus não é, pois o que Ele é, em sua essência, ninguém jamais descobriu. Esta frase de Tomás de Aquino é poderosa, e ele tinha razão, mas em parte. É o seguinte, de fato, Deus é, em essência, incompreensível, pois, afinal de contas, Ele está acima do calibre mental humano. Mas, neste ponto, Ele se revela, Ele se mostra ao intelecto do ser humano. Porém, se não o fizesse, jamais o conheceríamos. Veja agora o que diz o Salmo 8, um salmo que, aliás, foi lido na Lua pelo capitão Neil Armstrong, o primeiro ser humano a pisar ali. O Salmo 8 diz o seguinte: ó Senhor, Senhor nosso, quão admirável é o Teu nome em toda a terra! Pois puseste a Tua glória sobre os céus. Tu ordenaste força da boca das crianças e dos que mamam, por causa dos Teus inimigos, para fazer calar ao inimigo e ao vingador. Quando vejo os Teus céus, obra dos Teus dedos, a lua e as estrelas que preparaste, que é o homem mortal para que te lembres dele, e o filho do homem para que o visites? Pois pouco menor o fizeste do que os anjos, e de glória e de honra o coroaste, fazes com que ele tenha domínio sobre as obras das tuas mãos. Tudo puseste debaixo de seus pés. Todas as ovelhas e bois, assim como os animais do campo, as aves dos céus e os peixes do mar, e tudo o que passa pelas veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, quão admirável é o teu nome sobre toda a terra! Percebeu o conteúdo? Viu a pergunta retórica que o salmista faz? Que é, Senhor, o homem mortal, para que dele te lembres? De fato, o ser humano não é nada, absolutamente nada, perante a grandiosidade de Deus. Somos mortais, sujeitos aos caprichos e erros da nossa própria vida. Quantas vezes lamentamos nossa própria existência? Quantas vezes lamentamos nossas próprias atitudes e arrependemos de nossas decisões? Somos menos que um grão de areia no deserto da realidade. Mas a despeito dessa nossa pequenez, algo nos estimula à sede pela eternidade. Nós queremos viver para sempre, nós queremos, de alguma forma, ter acesso a esse Deus inacessível. É óbvio que nós não podemos negar nem desmentir este aspecto grandioso de Deus que a Bíblia e a teologia apresentam. De outra forma, ele não seria grande o bastante para ser classificado como o Criador de toda a existência. Veja mais esse texto que o próprio apóstolo Paulo escreveu. Ele é o único que é imortal e habita na luz inacessível e a quem ninguém viu nem pode ver. 1 Timóteo capítulo 6, versículo 16. Realmente, isto é muito importante porque ter um Deus que possa ser destruído por uma pedra de criptonita
não é um Deus compatível com a onipotência requerida para a criação ou o surgimento do universo. Logo, é preciso entender que o nosso Criador está acima de nós e medi-lo está além de nossa capacidade. Mas é aí que entra a contradição humana. Veja bem, nós precisamos conhecer a este Deus, mas este conhecimento está acima daquilo que poderíamos alcançar. Perceba, não é uma questão apenas de retórica ou de curiosidade mental, muito menos de exercício de lógica. O desafio de conhecer a Deus não vem da vontade de um descobridor a um conhecimento ou encontrar um axioma filosófico. Não, não é isto. O desafio que temos de conhecer a Deus reside no fato de que a nossa salvação depende disto. Quer ver? Perceba o que o próprio Jesus Cristo declarou. E a vida eterna é esta, que te conheçam a ti, Deus único e verdadeiro, e a Jesus Cristo, a quem enviaste. João capítulo 17, versículo 3. Repetindo, pois, o dilema, precisamos conhecer a Deus, mas não podemos conhecer a Deus. Então, qual seria a solução? Ora, como já dissemos anteriormente, a solução é que Deus se revela. E como acontece isso? Vamos responder sistematizando primeiro a própria contradição da necessidade humana de Deus. Como vimos, é necessário que Deus seja grandioso e infinito. A nossa existência e segurança dependem de um Deus assim. Um Deus, enfim, que não muda, que não duela com a sua própria vontade. Um Deus que não precisa de nada, nem possa ser atingido por nada. Um Deus, enfim, que esteja além de qualquer expectativa. Um Deus que esteja em todas as partes, que saiba todas as coisas. Por outro lado, porém, quando oramos, por exemplo, precisamos de um Deus que possa ser mudado. Isto, um Deus que possa ser mudado pelo poder da nossa oração. Um Deus que esteja disposto a destruir e depois desiste apenas porque oramos a Ele e pedimos perdão. A oração, escreveu alguém, é a alavanca que move o braço do Altíssimo. Mas para isto, precisamos que Ele, o Altíssimo, pelo menos em alguma coisa, ceda à nossa prece. Queremos um Deus que não tenha falta de nada, mas ao mesmo tempo que seja alguém que tenha saudade de nós, isto mesmo. Queremos um Deus que nos deseje, um Deus que partilhe o nosso sofrimento, um Deus que sofra se nós não estivermos com Ele. Um Deus, enfim, que saiba tudo e esteja em toda parte, mas que possa, sinceramente, caminhar conosco como se não estivesse lá e fazer perguntas como se Ele não soubesse a resposta. E não pode ser uma pergunta fingida, não. Não tem graça alguma ganhar um jogo contra o outro sempre que esse outro deixe que eu ganhe. Isso dá uma falsa sensação de vitória. O abraço apertado desse Deus tem de ser um abraço real, um abraço que mostre a sua saudade por nós. Não pode ser um abraço fingido. Mas como alguém que tem tudo em sua essência, alguém que não carece de nada, pode sentir falta da gente? E tem mais, nos momentos de dor e solidão, precisamos ser consolados por alguém que realmente saiba o que estamos passando. Teóricos do sofrimento não tem muito a dizer em consolo a alguém que está sofrendo de verdade. Somente quem experimentou a dor de uma perda sabe entender o que é estar de luto. Somente alguém que experimentou a fome e a sede e o medo e o frio sabe realmente dizer algo para alguém que está passando por isto exatamente hoje. Somente alguém assim pode dizer sinceramente, meu filho, eu entendo o que você está passando. E como é confortante ouvir alguém especial, alguém achegado a nós dizendo, eu lhe entendo. Alguém que seja mesmo um companheiro de luta, que esteja passando uma experiência pelo menos semelhante à nossa. Não precisa ser o mesmo tipo de dor. Afinal, uns têm dor de dente, outros têm dor de cabeça. Uns têm a rejeição, outros o luto. Não importa onde está doendo. Dor é sempre dor. Sendo assim, uma oração sincera que nós poderíamos, quem sabe, fazer a Deus, seria esta. Senhor, eu sei que Tu és imenso, mas poderias Te fazer pequeno bastante
para que eu possa conversar contigo? É isso mesmo. Nós precisamos de um Deus pequeno, um Deus que partilhe os nossos medos, que entenda os nossos fracassos, um Deus que caiba em nosso ser. Enfim, alguém que fale com sotaque humano, que sussurre bem baixinho para não nos assustar com a sua tremenda voz. A boa notícia é que esse Deus existe, ou melhor, ele se fez assim por nós. Lutero lembrava que os homens costumam usar máscaras para cobrir o seu rosto, e isto é verdade. Mas Deus, ao contrário, usa uma máscara para se revelar. É isto mesmo. A glória de Deus é tão imensa que ele tem que ocultá-la para falar conosco. Em outras palavras, a forma de Deus se revelar é se escondendo. Irônico, não é mesmo? É por isso que Jesus Cristo, o Deus dos deuses, se tornou um bebezinho no ventre de Maria. Ninguém poderia imaginar aquilo, que num recém-nascido judeu estaria encarnado o Rei do Universo. Pois é, ele se fez um de nós. E como dizia um antigo credo cristão, ele desceu aos nossos mais profundos infernos e nos resgatou de lá. E não se trata de uma encenação do céu. Ele realmente se fez homem. Ele se fez um de nós. Cristo não perdeu a sua divindade nem os seus poderes eternos, mas como um proprietário que deixa o carro numa garagem e anda realmente a pé, ele deixou de lado a sua glória, o seu conhecimento, as suas potencialidades eternas e veio ao nosso mundo viver como um de nós, sentir como um de nós e aprender como um de nós. Ele finalmente mostrou que se importa com o mais pequenino dentre todos os homens e que sente saudade de nós. Não é somente isto, ele também deu a sua vida em sacrifício por cada um de nós, morrendo na cruz, e ele morreu a morte que estava reservada para todos nós, seres naturalmente condenados. Paulo chama esse ato de Cristo de esvaziamento. Veja o que ele escreveu aqui nesta porção da Bíblia. Seja a atitude de vocês a mesma de Cristo Jesus, que, embora sendo Deus, não considerou que o ser igual a Deus era algo a que devia apegar-se, mas esvaziou-se a si mesmo, vindo a ser servo, tornando-se semelhante aos homens. E sendo encontrado em forma humana, humilhou-se a si mesmo e foi obediente até a morte, e morte de cruz. Por isso Deus o exaltou à mais alta posição e lhe deu o nome que está acima de todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho no céu, na terra e debaixo da terra, e toda a língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Filipenses capítulo 2, versículos 5 a 11. Este é um dos textos prediletos que eu tenho na Bíblia. E viu que ele diz que depois de tudo isto, o Pai deu ao Filho um nome que está acima de todo nome no universo. Mas como? Se ele já era Deus, por que necessitou receber um nome de Deus, um título, digamos assim? Simples, porque antes desse esvaziamento, podemos dizer que Jesus era de fato Deus, mas ele era Deus por natureza. Mas uma vez que viveu no meio de nós, ele manteve a divindade e a dignidade divina, mesmo sem usar os poderes divinos. Veja, é fácil portar-se como um rei quando se tem um exército, um castelo, muito ouro e uma poderosa coroa. Difícil é manter a dignidade real, a dignidade de um nobre, mesmo vivendo como um plebeu. Aliás, o mais pobre de todos os plebeus. Jesus fez isto, e por essa razão, podemos dizer que antes da encarnação, ele era Deus por natureza. Mas agora, ele é Deus por natureza e por mérito. Jesus é Deus e merece ser Deus. E se houvesse eleição para a divindade, ele seria o único candidato capaz de ocupar este cargo em todo o universo. Portanto, você quer conhecer a Deus, esse Deus grandioso? Então comece a conhecer Jesus, porque ele é a sublime revelação da divindade. Um Deus com um rosto humano, um Deus achegado a nós, um Deus com sotaque humano.
É muito bom estudar as coisas de Deus, mas nosso tempo está chegando ao fim. Então este foi o nosso tema de hoje. Mas semana que vem temos outro encontro aqui na TV Novo Tempo para mais um programa Evidências. Até lá!